confirmada. Eliminem alvos e assegurem plaquetas para vencer. Fragmentação lançada! Damos a liderança! Confirmada. Plaqueta assegurada. Confirmando baixo. Mãos rápidas. Um confirmado. Porteiro pronto para disparar. Trocando pente. Eu tô contigo. HDR aliado online. Baixa confirmada. Tô contigo! L no aguardo. Solicitando ataque aéreo nessa posição. Entendi. Longbow 3-1. Aguenta. Trocando pente. VAE aliado a caminho. Trocando de pente. Acho você. Aqui é Longbow 3-1. Entendi. Entrega aérea pra mim. Estabilizando o Juvenal na sua marcação. Indo pra
para lá. Tem um bunch nosso na área. Thank you.
Chambers, missão cumprida.